vazio, Ezequiel chegou, cruzou para o Hernani, a chance do gol em cima do Rogério. Avança o zagueiro do Sport, toca para Leandrinho, no meio, na área, dominou no peito, Hernani tentou a finalização e a cobertura chegou. De primeiro tempo, o time do Sport. Era para o Hernani, antecipação do Rogério, deu bote. Olha o lançamento do Maílson para o Ezequiel, passou por ele, dominou o Rogério. Ah, Samir, pé esquerdo, cruzamento lá no meio da área, Rogério tirou de cabeça. Mais na frente com o Hernani. Ali é mais para o Rogério. Desvia de cabeça. Pimpim é quem ajeita. Rogério. Lançamento do zagueiro do Petrolina na direção do Raniel.